em equipe. Armas liberadas. Liberdade para atacar. Chegando. Thank you.
ordens. Tempo de missão em 50%. Cassino 15 a postos. Aperta o cinto, pessoal! Isso parece fácil. Muito bem. Ué, que dor, é. Que estranho, hein? Caralho, os caras quitaram, mano. Ah, meu Deus. Ficou só dois slow. É muito slow mesmo, hein, amigo? Muda de nome esse time aí. Caraca, cara. Carreguei, hein? Ei, Slow! Joga assim não, Slow! Ai, papai! Ai, papai! Mata não!